Larga isso! Aí, imbecil. Dá boa noite. Uma ajudinha. Um cochilo. Eu participei. Essa você não levanta. Isso aí! Me acertaram! Sai da minha frente. Quero ver o que raio como você pode fazer. Vai acabar. Eu vou lá.
Pega isso! Em cima! De bicicleta. E é ruim, não é? Droga! Agora ajuda aqui! Você em pé. Quase me fui nessa. Até a próxima. Um dia comum de trabalho. Demorou, amigo. Claro que o time não sou só eu, mas eu estava aqui e a gente venceu.